Oi, gente, tudo bem, amores? Tô de volta e no vídeo de hoje eu trouxe pra vocês mais um alisamento. Dessa vez eu vou fazer o uso do Botox Bebetox Blend Repair da ProHow, esse daqui, ó. Hoje eu vou fazer um retoque do meu Botox, tá? Tô no intervalo da minha progressiva, precisando alisar porque a raiz tá super alta. Então eu testei esse Botox aqui, Bebetox Blend Repair da ProHow. E hoje eu trouxe o passo a passo pra vocês, meus amores. Então se você quiser conferir a resenha, é só continuar assistindo. Primeiro eu quero te convidar a você se inscrever no canal, caso você ainda não seja inscrito. Venha fazer parte da nossa família. Clique em inscrever-se aqui embaixo, já clica no sininho aí, que aí o YouTube vai te notificar quando rolar vídeo novo por aqui, beleza? Então simbora pra resenha. Gente, esse Botox, ele é sem formol e ele não tem nenhum derivado do formol também. Ele é à base de ácido e além do ácido, ele tem alguns componentes que vão evitar que o seu cabelo quebre na hora do alisamento, tá? Então ela tem blend de proteína e aminoácidos, tem manteiga de cupuaçu, óleo de coco, colágeno hidrolisado e o ácido lático. Então ele promete controle absoluto do volume do frizz e também promete uma reestruturação da fibra capilar e um brilho impactante. Hoje eu vou mostrar pra vocês como eu fiz no meu cabelo e o resultado foi incrível. É um resultado como que fosse de progressiva, alisa 100% o cabelo grosso e difícil de alisar, que esse é o meu tipo de cabelo. E o passo a passo é super rápido. Então primeiro você começa lavando o seu cabelo com um shampoo. Lava o seu cabelo, de preferência com um shampoo anti-resíduo ou um shampoo transparente. Daí você lava de 2 a 3 vezes, lava pra ficar bem limpinho. Aí você desembaraça bem devagar das pontas pra cima, retira a umidade do cabelo com a toalha só espremendo assim, e aí você vem aplicando o Bebetox Blend Repair da ProHow. Come get lost with me. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Então você aplica ele em toda a raiz do cabelo, se você quiser fazer retoque de raiz, ou se você quiser fazer o alisamento no cabelo todo, aplique em todo o cabelo. Aí você aplica, faz o tempo de pausa de 40 a 60 minutos e depois finaliza como quiser. Eu finalizei secando com o secador e aí pranchei 15 vezes cada mecha, mechas finas. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get foi esse aí. Foi incrível, maravilhoso, super recomendo. Vou deixar o link da loja da ProHow aqui embaixo para vocês comprarem por lá. Recebe tudo certinho, tudo direitinho, chega rapidinho e eu amo os produtos da ProHow, tá bom? Então, gente, eu adorei o resultado desse produto. Recomendo para cabelo fino, cabelo grosso, todo tipo de cabelo e também é compatível com todas as químicas. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo se vocês já usaram esse produto ou algum produto da ProHow. Eu também adoro aquela progressiva Select One deles, tá bom? Fiquem com Deus. Um beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo.